E estás com uma respiração, é? Nem falo. Nem fala? Ah, bom. Estás aí com uma respiração. Aqui o São Luís acabou de subir aqui o verdito, vamos ver. Vamos aqui ver mais abaixo. A terceira tentativa. É pôr duas tentativas falhadas. O animal, depois de ser tratado, veio abaixo de cão, mas abaixo, conseguiu subir aqui a dita subida.